Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu estou fazendo um vídeo agora porque eu vi um barulho estranho. Vocês estão escutando esse barulho? Eu não sei de onde está vindo, tá? Tudo bem? Tô fazendo um vídeo bem agora, ó. Tá mais pra cá esse barulho. Estão escutando melhor aqui, ó? Ó. Estão escutando? Eu não sei que barulho é esse, tá? Se você souber, bota aqui embaixo nos comentários, tá bom? Ó, tô gravando agora, né? Tô gravando agora, tá bom? Tudo bem. E o pai até devia ter que hoje é dia do meu pai dar aula. Eu tô nesse quarto aqui já ali. A caminha da Bia fica ali porque ela tem que ficar aqui, né? Meu pai tá dando aula. Eu vi um barulho bem estranho agora mesmo, tá? Tá mais pra cá esse barulho, ó. Tá mais pra cá quando a gente escuta assim, ó. Se souber o que é, bota aqui embaixo nos comentários esse barulho, tá bom? Tudo bem, gente? Ó. Lá em cima, não sei de onde, não sei se tá chovendo, mas tá chovendo lá fora. Deve ser barulho de chuva, deve ser. Vamos ver se é. Vamos ver se tá chovendo. Vamos ver. Não, não tá chovendo. Não tá chovendo. Ó como que tá lá fora. Viu? Não tá chovendo. Eu tô achando que pode ser alguma coisa, não sei, algum barulho que eu não sei exatamente o que é, né? Tá um barulho bem estranho mesmo, tá um barulho bem estranho. Tá vendo o barulho? Tá mais pra cá esse barulho. Tá mais pra cá, ó. Vocês estão ouvindo melhor esse barulho? Tem alguma coisa, algum lugar assim, né, que tá... Aqui dá pra ouvir melhor esse barulho, aqui dá pra ouvir melhor. Aqui dá pra ouvir um barulho melhor, viu? Tá vendo? Aí a minha pia. Não vou mostrar muito, tá bem bagunçado, né? Não sei que barulho é esse, gente, tá? Não sei que barulho é esse, tá bom? Tudo bem? Se souber, já bota aqui embaixo nos comentários, tá bom? E tô fazendo o vídeo até aqui, tá bom, gente? Então, se vocês souberem o que é o barulho, bota aqui embaixo nos comentários pra eu saber, tá bom? Então tá, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E é isso, tchau, até o próximo vídeo.